Muito bom dia a todos. Olá, meu nome é Thiago Fernandes. Eu estou aqui na Praça Rui Barbosa, na Praça Central de Itapes, onde hoje acontece um evento muito especial para a cidade. Um evento que envolve a paixão pelo motociclismo. A 8ª mateada do Dia Nacional do Motociclista. Lu, vou pedir para te mostrar primeiramente. Olha o sol entre as nuvens ali, mas tem sol. O clima é favorável aqui na Praça Central. E uma coisa que chama muito a atenção é o engajamento do motociclista. É a união deles. Olha o número de motos que está estacionado nesse momento aqui na Praça Central. Começa por ali, Lu, dá uma panorâmica, dá uma geral para os espectadores darem uma olhada. O número de motos que estão presentes aqui hoje. São motos da região metropolitana, de Porto Alegre, da Serra Gaúcha, são grupos de fora do estado, são vários veículos, vários motociclistas, grupos muito unidos realmente. E pessoal, Lu tá mostrando aí as imagens, nós vamos agora conversar com o nosso repórter especial, Voltaire Santos, que tá aqui na praça e ele tá entrevistando as pessoas. O que, que as pessoas estão achando do evento? Que esse evento é importante para a cidade de Itapes, que movimenta a economia local, movimenta o comércio. Voltaire Santos, onde está você? Conta aí pra gente. Pois é, Thiago, em outro ponto da reportagem, a Lagoa TV agora vai repercutir com os moradores da cidade a importância dessa 8ª mateada. Como a gente está vendo, é um clima completamente diferente neste sábado. O comércio está cheio, as pessoas pegaram um mate para sair para passear, as famílias estão por aqui e é impressionante, olha. Eu sou tapense de coração, apesar de estar morando em Porto Alegre, a quantidade de turistas e gente de fora hoje aqui consumindo a cidade. Eu vou repercutir aqui com os nossos tapenses. Joca, o Joca cabeleireiro, mas para quem não sabe, eu mostrei isso uma vez numa entrevista que fiz com ele, tem esse lado aventureiro também dos motociclistas, faz parte de uma expedição aqui em Itapes que é bem conhecida, que explora diversos trechos da América do Sul. Ô Joca, qual é a tua opinião sobre esse evento reunindo os motociclistas? A gente percebe que tem bastante turistas aqui da cidade. É importante para ti eventos como esse aqui na cidade de Itapes? Boa tarde. Boa tarde, boa tarde a todos. Com certeza, Walter, é um evento que movimenta o comércio. É um evento que é quem ganha motociclista, no caso, né, que gosta, é uma coisa que movimenta bastante como é que eu vou explicar? Economia também na economia cidade. Bastante, realiza bastante, junta amigos. Enfim, é legal, é um movimento bem legal. Eu que gosto, né, que sou motociclista. Muita gente fora também, né, Joca? Bastante gente fora. Bastante. Grupos aqui, né? Com certeza. Aqui em Itapes a gente tem 5 ou 6 grupos, né? Me diz uma coisa aí, o grupo de vocês, como é que se organiza para ir para viajar? Como é que funciona? Geralmente a gente faz uma vez por ano uma viagem, né? Geralmente é em março, que o pessoal tá mais folgado, e as férias de março é mais barata também, né? Então a gente determina viajar fora do país, dentro do país. A gente em união, né? A gente vê direitinho como é que funciona esse tipo de coisa assim. Pra onde vocês já foram, Joca? Só pra ilustrar. Cara, Brasil eu já fiz 28 estados já. Pouquinho. Chile, Peru, Bolívia, Argentina, Uruguai, Paraguai. A gente conhece, não conhece todo, mas a gente viaja seguindo pra lá. E quem são os companheiros que vão junto aqui de Itapes, só pra ilustrar? Cara, Flavinho. A gente tem um grupo, é o Flavinho, eu, o Júlio. São 12, Marcão, Juarez, e aí vai embora. Muita gente. Bastante, né? Gente. Joca, muito obrigado aí por esse relato. Eu fiz questão de te entrevistar porque tu é desse grupo aqui. E é legal ver a nossa cidade movimentada assim, trazendo turistas aqui pra cidade. Com certeza, obrigado. Bom, vamos fazer o seguinte agora, Luciano. Vamos ver como é que tá esse grupo aqui, justamente porque a gente de fora aqui da cidade. Nós estamos aqui, ó, com o Marco e a marca Moto Casal. Pessoal, aqui é Lagoa TV de Itapes. Que cidade vocês são? Somos de Viamão. Viamão. O que vocês estão achando aqui da cidade de Itapes? Justamente está conhecendo novos lugares. E essa união, justamente, que tem entre os motociclistas. Cara, isso aí é legal para unir os motociclistas aí, né? É uma oportunidade do pessoal se juntar, jogar a conversa fora, né? Tomar um mate. Tomar um chimarrão, que é especial, né? Conhecer um lugar diferente. Isso, conhecer. A gente já conhecia Itapes aqui, né? De outros eventos. Mas sempre é gratificante voltar numa cidade tão acolhedora, né, cara? E o que tá achando da cidade de Itapes?
Cidade ótima, cara. Boa, clima agradável, né? Tá gostando? Boa, muito. Com quem tu tá aqui? Desculpa. Com quem tu estás aqui hoje? Minha esposa aqui. Como é que é o nome de você? Márcia. Márcio e? É, nós somos o moto casal Marco e Márcia. Marco e Márcia é moto casal. É isso. Quais são os lugares que tu já foi? Onde é que a moto já te levou nessa aventura da vida? Cara, muitos lugares, muitos lugares. Mas... quais os que marcaram teu coração? Montevidéu e Buenos Aires. Ano passado tivemos a oportunidade de fazer essa viagem, só nós dois, né? Descemos aqui, conhecemos Punta del Este, Montevidéu, Buenos Aires, né? Ficamos uma semana rodando por aí. Essa é tua esposa? Sim, essa é a esposa, a Márcia. Márcia, um passo aqui na frente. Tá bom, Márcio, primeiramente? Maravilhoso. Como é que é ser um casal e desfrutar belos locais do mundo, do Brasil, em união? Isso fortalece a relação? Fortalece muito, muito. Foi maravilhoso. Faz 9 anos que a gente passeia de moto, viaja. Isso é muito bom, fortalece o casamento, é, né? Ajuda muito no relacionamento. E a gente faz novos amigos, conhece as cidades, assim como a gente veio a Tapes. Esse é o terceiro ano que a gente participa da Machada, maravilhosa. E já vim outros dias, trouxe a minha mãe para conhecer Tapes. O que tá achando de Tapes? Vocês já passaram por Montevidéu, Buenos Aires, a gente olhando aqui os bottoms, vê realmente essa trilha do casal. E como a gente é uma TV aqui de Tapes, o que vocês estão achando da cidade de Tapes, do povo de Tapes? Muito acolhedora. Falta nós vir no verão, que a gente nunca veio para cá no verão. A lagoa tá fantástica. Mas a gente já veio no restaurante ali no Bambu, acho que é o Bambu. É muito bom, tem um peixinho maravilhoso. Minha mãe para almoçar ali, muito bom. E hoje a gente trouxe o filho e a Nora. A moto e os passeios chegaram, o casal já existia ou a moto que aproximou vocês? Não, o casal já existia. E daqui a pouco se conheceram num evento de moto. 31 anos de casado. 31 anos. 31 anos de casado. E que a gente passeia de moto agora fazem 9. 9 anos. 9 anos que a gente viaja de moto, passeia de moto. Pra fechar com essa união, podemos fechar com um beijo do casal? Um selinho do casal pra fechar essa edição, cada pode um ser? Com uma cuia. Cada um com uma cuia. Por favor, então. Aê! Muito obrigado, então. Obrigado, nós que agradecemos em nome da nossa cidade, de Viamão, do Moto Casal. Um bom dia para vocês também. E eu espero que Tapes receba vocês de braços abertos e que vocês voltem sempre aqui na nossa cidade. Com certeza vamos retornar. Tá bom, obrigado, viu? Parabéns pelo evento aí, valeu. Obrigadão. Então, Thiago, esse é o clima aqui nas ruas, né? A gente está mostrando, tem muitos turistas. Esse é o clima. Eu volto contigo aí, Thiago, para tu nos falar como é que tá a programação e o que mais tu pensa em conferir hoje. Valeu! Muito obrigado, Voltaire, meu querido amigo Voltaire. Tava de passagem aqui, não pude deixar de colocar ele no trabalho. Nosso repórter especial, Voltaire Santos, aqui também na oitava machada do Dia Nacional do Motociclista. Eu tenho ao meu lado aqui o Miro, e o Miro vai falar para nós hoje sobre a programação musical. Vocês sabem que o motociclista é um cara ligado no rock, um cara que gosta da música de qualidade, aquela música que feita na década de 60, traz grandes lembranças e músicas boas aqui que o pessoal vai poder curtir com muita atração local que o Miro vai passar para nós. Miro, eu sei já de antemão que a Vô Retrô faz a abertura oficial da Machada, a abertura oficial dos shows. Queria mandar um abraço pro nosso amigo Adriano Pinzon, jornalista, colega de profissão, que já desceu de São Paulo, já está em Tapes e vai fazer essa abertura maravilhosa aqui pra gente. Miro, conta pra nós qual é a programação do dia, o que o pessoal pode esperar em termos de show aí. Boa tarde. Boa tarde. Pessoal, tá uma magnífica programação da oitava Machada. Vocês sabem que eu tenho tido o privilégio de fazer alguns eventos no estado de motociclistas e a gente vem acompanhando a evolução de bandas, entendeu? Profissionais de som que nos dão o privilégio de curtir magníficos sons, né? Hoje mesmo a gente tem excelentes bandas aqui, né? Tem a Vô Retrô, que faz a abertura. Depois tem Charles Buster com a banda dele também, que é um menino acústico que vai trazer uma banda magnífica aqui para tocar conosco. Tem Hard Rock,
que é uma banda de Santa Maria, um pessoal também magnífico. Tem Que Nome, uma garotada que tive o privilégio de anunciar pela primeira vez em eventos de motociclista, assim como várias outras bandas, né, que estão se formando magníficos profissionais de som, repito a vocês. Acredito que encontro de motociclista está tomando uma proporção enorme, né, porque é um final de semana que nós saímos para rever os amigos, para visitar novos amigos, né, e eu tive a sorte de ter esse dom garantido por Deus, digamos assim, Nossa Senhora do Caravaggio, que é a protetora do motociclista, e estou conseguindo assim fazer vários eventos no estado, né? A gente tem Que Nome, tem Hard Rock, tem Avô Retrô, Soda Clássica, tem várias bandas magníficas aí que tocam com a gente no final de semana, que vão, sem sombra de dúvidas, deixar muito melhor ainda o nosso final de semana. Grande Miro, muito obrigado. O Miro está fazendo a apresentação aqui dessas bandas, e logo está um pouquinho com frio, mas o sol já apareceu aqui, e o Miro vai dar tudo de si, vai fazer essa festa maravilhosa bombar. Público não falta, a gente está vendo aqui, Lu, mostra aqui um outro ângulo, o pessoal vê o número de motociclistas e de motocicletas aqui na cidade de Tapes, realmente impressiona, muito bom ver esse evento bombando, e esse evento aqui que é um grande sucesso, Tapes. Miro, agradeço muito, te desejo um bom trabalho, e vamos botar essa galera para animar, tá certo? Obrigadão mesmo, cara. Que legal, é isso aí, peço a colaboração e conto com todos de Tapes e arredores aí que possam vir curtir conosco esse grande evento, tem magníficas bandas, uma tribo show de bola de motociclistas. Venham nos conhecer, venham saber que somos motociclistas e que amamos pegar a estrada no final de semana. Um abraço a todos. Muito obrigado, Miro, e aqui nós vamos nos despedindo, lembrando que a gente volta mais tarde com a cobertura dos shows e toda a movimentação aqui. Tem banca de artesanato, tem a banquinha do chimarrão, e a gente volta então em breve com mais Machada do Dia Nacional do Motociclista aqui em Tapos, 8ª edição. Acompanhe todos conosco na programação da Lagoa TV.